Tipo de cara que sento pra escrever uma canção, que como amigos têm, é meio que nascem, quase sem eu perceber, às vezes no estudo, enquanto eu tô estudando. E normalmente ela aparece no momento que eu tô sobre algum processo emocional, assim. Confesso para ti que é difícil de entender. No país do carnaval, o povo nem tem o que comer. Ser artista, popstar pra mim é pouco. Não sou nada disso, sou apenas mais um louco. Clamando por justiça e igualdade racial. Preto, pobre, é parecido, mas não é igual. É natural o que fazem no Senado. Quem engana o povo simplesmente renuncia o cargo.